Bom, boa tarde, pessoal. Última palestra do dia. Eu prometo tentar cumprir o tempo aí, coloquei um cronômetro aqui do lado. Mas eu estou prometendo para vocês, quem ficar até o final vai ter um happy hour lá, que a gente está bancando. Mentira, é a Blue Digital. Bom, boa tarde a todos. Meu nome é Luana Marília Carvalho Linares. Em muitas das minhas redes está Luana Linares, mas no slide a minha mãe me obrigou a colocar o nome inteiro, que ela acha bonito. Eu sou fã da Shakira, desde quando ela estava na Colômbia vendendo droga com o Pablo Escobar. Sou nerd, sou Potterhead, a quem interessar possa sou da Corvinal. Hoje eu trabalho como líder de QA na Lynx. Tá? Tenho uma graduação em Ciências Contábeis, então, alguns anos atrás, eu passei por uma migração de carreira na área de TI. Tenho uma certificação de Scrum, que é Scrum Fundamentals, e eu apoio algumas comunidades, né? Sou entusiasta de metodologias ágeis. Então, tem essas comunidades que eu apoio, que eu participo, que eu acho interessante, que eu acho o logo bonitinho. Mas a maioria é de incentivo a mulheres na área de TI. E uma das coisas que me deixou bastante feliz é que, dentre as palestrantes, a gente teve um número maior esse ano. Aqui embaixo estão as minhas redes, tá? Então, eu tenho o GitHub ainda, só não subi nada por enquanto, porque eu estou com medo de aparecer o Bing no meu navegador. Meu e-mail, meu LinkedIn, o Tinder, depois a gente conversa. Ô, moço, deixa o celular aí, ó, Tinder depois, tá? Procura lá. Mentira. Bom, eu vou falar da parte de testes, né, da importância da gente automatizar. Mas também saber se a equipe está preparada para dar esse passo. Porque hoje a gente vê muitas vagas exigindo automação, a gente vê exigindo um monte de conhecimento, Selenium, Cucumber, Jenkins, tudo isso. E às vezes você chega lá para fazer entrevista, mas você já automatiza ou não, a gente quer começar. Então, assim, a empresa nem começou ainda, já está querendo, já, porque talvez seja modinha. E, às vezes, a gente tem uma equipe que já tem uma equipe legada, um sistema legado, que ainda não conseguiu implantar automação. Então, como que a gente vai fazer para começar a dar esse passo? Quais são os obstáculos que a gente vai enfrentar? E saber o que a gente pode fazer para dar a volta nisso tudo aí, e iniciar um processo de automação. Bom, então, aqui alguns conceitos. Esse eu vou ler, porque eu copiei de algum lugar, que está o link ali. Bom, então vamos lá. Teste de software, como a gente via antes. É um processo que faz parte do desenvolvimento de software. Geralmente, no final, cascatão mesmo, fez todo o problema, a gente testa depois. E o principal objetivo é revelar as falhas e os bugs. Então, o principal objetivo do teste de software é encontrar bug. O testador é uma máquina de encontrar bug. É isso que acontece no teste de software. Bem diferente da qualidade de software. A qualidade de software, ela tem a função garantir um software fácil de usar, com a funcionalidade correta, ou seja, funcionando sem erros, de fácil manutenção para quem, né, para quem trabalha no código, e também a integridade dos dados, porque hoje a gente vê muita questão de segurança, de invasão, isso e aquilo. Então, além de garantir a parte do teste lá, que evita os bugs, a gente ainda tem que ver a questão de facilidade, usabilidade e também segurança da informação. Ou seja, se você está numa empresa hoje que faz você apenas achar o bug, que não tem uma cultura de qualidade, essa empresa não vai demorar muito para ficar para trás. Tá? Porque a qualidade de software envolve muito mais do que só ser um caça-bug da vida. Partindo desse princípio, quando saiu, né, o manifesto ágil, também saiu o manifesto de testing. Eu não vou entrar muito em detalhes, mas assim, das principais mudanças é justamente isso. Eu previno os bugs, eu não encontro eles depois que a minha aplicação está pronta lá em homologação, ou até mesmo em produção, porque passa. Né? Eu previno que isso aconteça. A qualidade deixa de ser função só de um cara ou de uma menina, que hoje, na verdade, a maioria dos testers são mulheres, porque eles falam que mulher é especialista em caçar problema, e homem é especialista em criar problema.
Então, assim, deixa de ser responsabilidade de uma única pessoa, de um único departamento, para passar a ser de todo o time. Então, assim, desde daquela pessoa que vai fazer o café para o cliente que visita a empresa a primeira vez, até quem vai desenvolver as histórias, o backlog, até o desenvolvedor, até o tester no final, até quem vai dar o treinamento para o cliente usar aquilo depois, todos esses processos têm que ser com qualidade. Porque se eu tenho um sistema muito bom, que funciona, mas ele é difícil de usar, e a pessoa que vai dar treinamento tem dificuldade em dar um treinamento, o cliente não vai abraçar. Então, né, uma das principais ideias, né, do manifesto, que envolve outras também, é isso. Prevenir os bugs, ao invés de encontrar eles depois de tudo pronto, e tratar a qualidade como uma função do time. Hoje, para quem trabalha com teste manual, eu trabalho ainda com teste manual, a gente encontra muitas dificuldades. A primeira é que o teste manual é um processo extremamente lento. Né? Eu tive uma situação, há um mês atrás, que estava dando erro. A filial que eu trabalho, da Lynx, em Bauru, a Lynx é um sistema que vende sistema para varejo, diversos ramos de varejo, e o ramo que fica na cidade de Bauru, né, é o ramo de food. Tá explicado. Então, a gente estava com um erro no sistema, que quando carregava mais de 2 mil cupons fiscais, travava. Só que, para simular esse carregamento, abria uma tela com 20 mil cupons fiscais e um monte de checkbox. E você tinha que ir clicando, em um por um. Aí você segurava o control e ia clicando, só que uma hora você não aguentava e o dedo escapava. Aí, na reunião de Scrum, lá de Sprint, o que você fez ontem? Testei o cupom fiscal. O que você fez hoje? Testei o cupom fiscal. E vou fazer isso o resto da semana, porque eu não consegui selecionar 2 mil ainda. Né? Nem o estagiário quis fazer. Sei lá, ficou doente, faltou. Né? Então, assim, o teste manual, ele é muito mais lento. Então, hoje é totalmente inviável. Embora, né, como o Igor falou na talk dele, a gente tem que pensar muito mais em qualidade do que em velocidade, mas a gente precisa ter um desenvolvimento ágil, principalmente na área de testes, porque a gente passa prazos para os nossos clientes. Então, a gente tem que ter um equilíbrio disso aí. Além disso, né, para um teste manual ser executado, a gente precisa de um alto volume de documentação. O cara tem que fazer caso de teste, plano de teste, gerar uma massa de dados lá, eu vou fazer uma venda, então tem que ter um cadastro de cliente, tem que ter um cadastro de produto, tem que configurar alíquota, que é uma desgraça configurar alíquota, porque cada estado é um negócio diferente. Então, assim, eu tenho tanta coisa para ler, né? Agora a gente vai fazer a NFE 4.0, a gente está chorando já, que cada vez muda a nota técnica, é muito difícil. A gente tem tanta coisa para ler, tanta coisa para se apegar, que, às vezes, o tempo que a gente gasta lendo tudo aquilo é o tempo de fazer um teste mais efetivo na nossa aplicação. A gente tem opções limitadas. O testador não tem muita variedade, não tem muito o que fazer. Você vai testar manual, vai reportar e pronto. Então, assim, um testador hoje que é só manual, que trabalha numa empresa que só pensa em teste manual, se ele está em começo de carreira, é bem provável que ele vá desanimar futuramente. Porque ele não tem muito para onde ir. Ele fez o teste manual, passou ou não passou, corrige e continua a vida. Então, ele não tem um desafio maior. Né? Então, esse é o nosso cenário hoje de teste manual. Então, por que é importante a gente partir para os testes automatizados? Né? O processo é mais ágil a partir da automação. Por exemplo, nesse caso dos cupons. Se eu crio um script de teste automatizado que vai clicar sozinho nos dois cupons, dos 2 mil cupons para poder simular aquele erro, eu vou criar o script uma vez só e ele vai clicar sozinho para mim. Eu vou ter tempo de verificar outras coisas, outras questões, enquanto aquele script de teste está rodando. Então, isso torna o processo mais ágil. Esse processo de automação hoje, ele dá tanto desafio para a gente, porque, assim, o mito, né, o que eles falam muito, é que o tester, o analista de qualidade, é um desenvolvedor frustrado,
que não deu certo. E daí, vou testar para quebrar o sistema, para mostrar para aquele, né, filho da, de uma mãe legal que ele tá errado, que ele fala de mim porque eu não sei programar, mas ele programa errado e quebra o sistema. Então, a gente ainda tem isso, né? Algumas pessoas têm esse pensamento. Então, assim, quando a gente oferece, né, essa opção para a pessoa automatizar um teste, ela vai precisar aprender uma linguagem e vai virar um programador. Um programador de script de teste. Então, o cara que é desenvolvedor vai ver que aquela pessoa programa também e que o script dele roda e que o script automatizado achou o erro dele. Então, assim, olha, você não é um dev frustrado que virou testador por um acaso. Você também é um desenvolvedor e está gerando um código que vai avaliar a minha aplicação. E para a pessoa que está também fazendo essa aplicação, que está aprendendo, é tudo um desafio novo, porque a gente começou lá atrás, o pai de todos era o Selenium IDE, que ele gravava a telinha lá e tal. De lá para cá já surgiu tanta opção de automação de teste, a gente tem o Appium, que trata de aplicações mobile, ainda continua o Selenium, né, com o Selenium WebDriver, tem Cucumber, tem um monte de novos frameworks, né? Agora a gente tem o Robot Framework também, meu Deus do céu. Tem o Robot Framework também. Então, assim, cada dia vai surgindo coisas mais novas. Eu posso automatizar em Java, posso automatizar em Ruby, posso automatizar em Python. Então, assim, para quem gosta de desafio, para quem gosta de aprender coisas novas, a automação ela traz muita oportunidade. Ele promove esse melhor relacionamento, que foi o que a gente conversou. Um vai passar a entender o lado do outro. Porque a partir do momento que o QA está desenvolvendo o script de teste, ele também vai sentir na pele a dificuldade de um desenvolvedor. Que o cara também não tem que saber tudo, ele vai errar. Né? Às vezes o seu script vai quebrar também. Né? E o desenvolvedor também vai começar a olhar o analista de qualidade com outros olhos. Então vai ter uma integração melhor aí, o que a gente espera. E a quantidade de documentação também vai diminuir. Porque hoje, por exemplo, se eu escrevo um caso de teste muito extenso, né, dá preguiça de ler, eu não vou fazer meu caso de teste por completo. Então, assim, na automação, a gente tem um processo que ajuda muito, que é o BDD, que é baseado no comportamento. Então, o BDD ele tem 3 linhas. Então, se eu quero fazer um login no site, quando eu colocar o usuário e a senha e clicar no botão entrar, então deverá aparecer a tela inicial do programa. Esse é um caso de teste de 3 linhas, que é o BDD, e ele diminuiu consideravelmente a quantidade de documentação. Então, essa é uma outra vantagem do teste automatizado. O BDD pode ser usado para teste manual também? Pode ser usado. Mas, para teste automatizado, ele faz mais sentido. E aumenta a cobertura de teste. Foi o que eu falei. No mesmo tempo que eu tenho um teste executando aqui, eu posso estar fazendo um outro tipo de teste. Eu não preciso esperar que ele acabar para eu começar um outro. Tenho vários scripts que rodam ao mesmo tempo e vão testando funções diferentes. Então, eu consigo aumentar a minha cobertura de teste das minhas aplicações. Partindo desse ponto, a gente tem alguns obstáculos, né? Quando a gente vai propor para a nossa empresa, ou para o nosso gerente, ou até mesmo para quem é QA, né? Vamos começar a automação? Então, daí eles começam com alguns impedimentos. Daí a gente vai tentar tratar aqui. Então, primeiro, backlogs muito cheios. Vamos supor que eu tenho 4 semanas para rodar uma sprint, e daí ele tem 25 itens. É muita coisa. É uma coisa surreal. Tá? Dependendo do tamanho desses itens, né, dos projetos, é muita coisa. Utopia de prazo. Vem aquele abençoado, né, do comercial lá. Ele fala para o cliente que tem uma coisa no sistema que nunca nem vi. E fala assim, ó, em 2 semanas a gente entrega para você. Acorda com isso. Daí faltando 3 dias para entregar, ele chega no dev e fala assim, ó, precisa fazer isso aqui. Então, assim, a gente tem muita utopia em prazo. Isso eu falo, a parte do comercial, até mesmo a parte do desenvolvimento, de não saber falar não dá para fazer isso agora.
E o último é o planejamento ineficaz de tarefas. Então, às vezes, a gente está fazendo um negócio, chega alguém do lado e fala, não, esse daqui é mais urgente, você para o que você está fazendo, perde todo o seu raciocínio e começa a fazer aquilo do zero, depois você volta, chega uma outra pessoa. Então, acontece muito isso com todo mundo que trabalha na área de TI. Esse planejamento ineficaz de tarefa, eles acabam prejudicando qualquer ação, tanto do desenvolvimento quanto de gerente de projeto, que daí vai colocando uma coisa atrás da outra e não tem uma ordenação. Então, pensando nisso, primeiro passo, mensurar um esforço. Tá? Então, pegar uma situação real. Ah, eu tenho 10 itens, eu posso desenvolver 5 nesse tempo que eu tenho. Então, vamos desenvolver 5. Pega os 5 que são prioridades. Vai entrar uma coisa urgente? Tira alguma coisa e coloca no lugar para continuar 5, para a conta poder bater. Ser realista, né, consigo mesmo, com a equipe, com o cliente. Entrega por partes. Não passa um prazo que você sabe que você não vai conseguir cumprir, para depois você ter dor de cabeça na hora de se explicar para o cara. Né, e utilizar ferramentas e controle de processo. A gente tem Trello, que daí tem o Pomelo, né, que usa a técnica Pomodoro, por exemplo. A gente tem várias coisas hoje que ajudam a definir atividades e controlar tempo. Então, se daí, tipo assim, a pessoa vier com essa desculpa, não tem tempo, não, vamos ver aqui nas tarefas, né, o que a gente pode mexer para você tirar tipo uma hora do seu dia para estudar automação, por exemplo. Custo. Mexeu no bolso, é uma merda. A gente tem, né, nosso pai das finanças aí, o Júlio. Né? E daí, de repente, você conseguiu convencer o seu chefe lá na questão do tempo. Né? Não, vamos tirar então uma hora aí por dia. A gente começa a automatizar aos poucos. Aí você fala, ah, então, tem um teste complete, que é uma ferramenta top, top, consegue fazer um monte de coisa e tal. Ah, tá, quanto é? Então, é 17 mil por ano. Aí o cara já fala, não, não quero. Continua do jeito que está, que não está me custando nada. Na verdade, está. Então, a gente tem inúmeras, né, ferramentas open source aí, que podem fazer tranquilamente todo o trabalho de gestão de teste, desde caso de teste para quem quiser continuar escrevendo, no caso o teste link, né, até a parte de automação, até a parte de controle de bugs, que a gente tem um antes, né, não preciso pagar o Jira, por exemplo. Né, e sim, é tudo de graça. Então, se a gente vai começar um projetinho do zero, vamos usar uma ferramenta open source. Se a gente testar e ver que não dá certo, talvez a gente possa implementar o teste complete, mas só para aplicação web. Não precisa ser o pacote inteiro, que vai me consumir uma grande quantia. Então, assim, se ainda assim você achar que as ferramentas open source não servem para você, que precisa desembolsar, entenda isso como se fosse um investimento, não é um gasto. Por exemplo, quando eu vou numa livraria e compro um livro, que seja um livro de história, um livro técnico, alguma coisa assim, eu não vejo isso como uma despesa para mim. É uma despesa para a empresa que paga Vale Cultura, graças a Deus. Não, mas não é uma despesa, é um investimento. Quem lê melhor, fala melhor, escreve melhor. Então, assim, é a mesma coisa no caso do teste. Eu gasto um dinheiro hoje para automatizar, para pagar um curso para o meu funcionário, para qualquer outra coisa, só que futuramente a quantidade de rebote que eu vou ter vai diminuir, a qualidade do meu funcionário, a motivação dele vai aumentar, então é um investimento, vai ter um retorno. Pode não ser amanhã, pode não ser no primeiro mês, mas vai ter retorno. Tá? Então, assim, tenta convencer, tem um livro do Dale Carnegie, é Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Lê ele e vai conversar com o chefe para poder tirar dinheiro. E daí, por último, dá uma cartada assim. Fala, ah, não quero. Você fala assim, então tá, o que é mais caro? Contratar uma consultoria, investir num software, investir num curso, ou ficar recebendo demanda corretiva do cliente e perdendo a credibilidade que ele tem na empresa? Pode ser que ainda assim ele não queira. Aí, troca de empresa. Mentira. Conhecimento. Então, chegou num ponto. Ah, então tá. Então, a gente vai investir e a gente vai dedicar tempo. Mas, ninguém sabe fazer isso. Então, por onde a gente começa? Né? Primeiro, entender lógica de programação. Independente da linguagem que você vai usar. Muita gente é contra Java. Né?
Cadê o cara do DBA? Vai falar que quem usa Java não é gente também. Muita gente não curte Java, mas tem gente que gosta. Se há uma alternativa, né? É, eu já usei Java, já usei Ruby, hoje eu estou estudando Python. Né? Eu acho que Python, para mim, se enquadra melhor. Tá? Então, assim, só que se eu entendo a lógica de programação, não importa a linguagem que eu vou usar, Java, Python, Ruby, Go, né? Pascal, não importa. Se eu sei a lógica, eu vou conseguir fazer em qualquer linguagem, que só vai mudar uns termos, eu espero. Né? Qual que é o seu conhecimento do negócio? Porque enquanto você é testador, fala assim, ah, saiu uma janela nova, e essa janela tem que fazer a função X. Você vai lá e testa somente aquilo. Mas você não sabe qual é o impacto dessa função X no relatório Y, por exemplo. Então, uma das coisas que meu gerente fala é que mais importante do que você, né, entender de linguagem, entender tudo, é você saber a regra de negócio. Porque se você conhece a fundo a regra de negócio, você vai saber o que esperar funcionalmente daquela função que foi desenvolvida. O conhecimento de banco de dados, infra, cloud, isso é importante. Ninguém está falando que você precisa ser um DBA. Ninguém está falando que você precisa ser o mestre da infra, que você precisa entender tudo. Né? Eu não quero tirar o emprego de ninguém também. Mas, assim, ter um conhecimento básico ajuda você, talvez, a ajudar aquela pessoa a identificar um problema. Ah, está dando um bug de alguma coisa. Talvez o bug não seja na aplicação. É lá no Azure que deu um rolo lá no servidor, não subiu. Então, um conhecimento básico, gente, um curso do Udemy, de vintão, já ajuda. E sair da zona de conforto e interagir com a comunidade. Uma das comunidades que mais se ajudam é a comunidade TI. A gente vai em eventos, a gente vê a pessoa, eu dei minha palestra aqui, mas a nossa relação não termina aqui. A gente se adiciona, a gente continua conversando, eu te ajudo. O pessoal faz meetup, o pessoal faz live no Facebook, um monte de coisa. Você não vê isso em outras profissões. Um vendedor não ajuda o outro vendedor, porque se ele ajudar o outro vai vender mais, ele vai perder a comissão. Só que a gente não. Quanto mais a gente se ajuda, todo mundo cresce junto. Então, assim, essa questão de interagir com a comunidade ajuda muito quem está começando em automação a tirar a dúvida básica, essas coisas, e conseguir dar um passo a mais. O último item dos obstáculos. Vocês estão vendo aí a Bibi perigosa, né, na sua versão Gabriela. É justamente isso, a síndrome de Gabriela. É aquela pessoa que está na empresa há 10 anos, sempre fez o processo de um jeito X e não aceita que as coisas mudaram. A gente está numa área, né, que as coisas mudam constantemente. Se tem duas coisas que mudam, é a área de TI e a legislação tributária no Brasil. Todo dia aparece uma coisa nova, uma ferramenta, um framework. Você está lá aprendendo Scrum, já apareceu outra coisa. Então, é sempre assim. Então, se eu me prestei a estar aqui, eu não posso querer manter as coisas do mesmo jeito que estava 10 anos atrás. Se eu tenho o Windows 10, eu não posso querer usar o Windows XP. Tem coisa que não funciona mais. Né? Então, assim, partindo desse princípio, a gente tem que encorajar as pessoas, não obrigando, mas tentar seduzi-las para poder dar esse passo, sabendo que vai ter um resultado positivo depois. Né? Aquela mesma questão, batendo na tecla. A responsabilidade deixa de ser a função só de uma pessoa. Então, assim, quando aquela pessoa, aquele tester, que era manual, funcional, tiver relutante em partir para uma mudança, fala, olha, você não vai estar sozinho nessa mudança. Todo mundo vai contribuir para uma qualidade melhor no sistema. Você só vai fazer o processo automatizado, mas todo mundo vai estar aqui para te ajudar. Né? Ainda que o processo seja lento, porque não dá para exigir que no mês que vem todo o meu sistema com 98 telas esteja automatizado, né, a gente tem que saber que isso vai, um dia, vai estar 100% em automação. Então, eu posso começar hoje, eu aprendi a automatizar. Automatiza a tela de login. Pelo menos, quando você for fazer um teste, o login vai sair sozinho. É um passo pequeno? Mas é de passo pequeno que a gente vai andando. Né? E, por último aqui, né, a gente vai olhar a realidade um do outro, aquela questão do dev contra o tester, e vai perceber que a gente tem que julgar menos,
né, e acolher mais as pessoas. Eu sei que muita gente já deve ter visto esse clipe, mas eu não sei se todo mundo conhece a história. É, a banda mais bonita da cidade é uma banda do Sul, e eles tiveram esse boom na carreira deles por causa dessa música e desse clipe. Só que assim, o motivo pelo qual esse clipe fez tanto sucesso é porque eles não tinham condições financeiras de arcar com a gravação num estúdio. Então, eles foram até a casa da avó de uma das integrantes e fizeram todo esse processo, do começo até o fim. E foi uma harmonia só, onde um parava, o outro começava, e foi 6 minutos de música aí, da mesma música, né? E a gente pode ver que até o cachorrinho que estava lá no meio daquele auê, ele contribuiu, ficou quietinho. Então, a gente está num evento, a gente lida muito de processos, de ferramentas, só que, às vezes, o que a gente tem que lembrar é que quem gerencia tudo isso, quem executa tudo isso, são pessoas. Então, né, a mensagem que eu queria deixar final aqui, né, que a gente tem um resuminho de custos, de tempo, a gente lida com pessoas diariamente, né, principalmente para quem é líder aí, é complicado, a gente tem pessoas que não são abertas à mudança, a gente tem pessoas que dificulta tudo, mas o que eu falo é o seguinte, conhecimento a gente pode obter em qualquer lugar. A gente faz um curso, a gente vai no evento, vai na palestra, lê um material, mas comprometimento é algo que vem da gente. E eu não vou me comprometer com alguém que me trate mal. Então, eu não posso exigir de uma pessoa que, de um dia para o outro, ela saiba tudo que eu sei. Eu não posso querer que ela dê um passo maior do que a perna dela. Eu tenho que acolher toda a dificuldade, todo o estresse, com a maior gentileza possível. E fazer essa pessoa acreditar que, dentro daquele time, ela é bem-vinda com o conhecimento que ela tem, e que a gente pode fazer a diferença todo mundo junto. Tá? Então, como última mensagem de tudo, sejam gentis. Extraordinário. É o filme. Obrigada, desculpa as falhas. Estamos à disposição.